bueno. Vamos. Vamos a andar. Puja mais um outro. Puja o água. Puja o água. É uma, né? Puja, não? Puja, não, mano. Vai para o museu. Eu, irmão, vou ler o outro, senão eu vou ler o outro. Puja mais um outro, mano. Wait! Wait! Bottom? Yeah. I'm what? I didn't that know. I guess another one hour. Take off all this and put one straight pipe, full pipe, straight pipe from up on the side. As if I was, I'll tell you something pull off my feet. It was. Algo video, ¿no? Algo video aquí. Sí, bueno, bueno. Bueno, acá, ¿eh? No, hombre, me la comé. Sí, bueno, bueno, ahorita vamos a llegar. ¿No? Bien. I'm ready, man. Cut and edit.
clean it out. That temperature. You know what I mean? I would pay that for.